Sorte não contou, precisou se proteger, não duvidou ao escolher. E antes do estresse, escolheu a PVS. Protegido ele ficou, e aperto não passou. Quem tem a PVS, não passa mais estresse. Roubo, furto e colisão, não incomodarão. Quem tem a PVS, incêndio ou PT, não é mais um problema pra você.